나의 구름을 타는 재주를 보아라. Galera, beleza? Gostaram desse vídeo? Se você gostou, aproveita e já deixa aquele like maroto aí embaixo para dizer que você gostou do vídeo. Pode comentar bastante, compartilha com o pessoal e, se você não se inscreveu, aproveita e se inscreve aí no canal para ajudar a gente. Valeu aí, galera. Falou e até a próxima.